must pay homage to him. Tem um menor que tá disposto. 12 raja no cantinho, agacha atrás do poste, passa visão no radinho. Enquanto o homem de lata faz extermínio no rio, sem processo seletivo, é tipo cachorra no cio. E ele vem, sem olhar a quem, porque tá numa área onde todo mundo é ninguém. E eu também sou ninguém, então não me entenda mal, mas ninguém minha jaíra e só pra poder viver bem. Vou me jogar no oceano, viver de maconha, ser o único garoto que tentou furar a bolha, adaptar as minhas escolhas, formar os aliados e tentar entender que nem todo ciclo é fechado.